Aeromoça! Olá, seja muito bem-vinda à Airlacre. Como posso ajudá-los? Essa mãe, se é assim que eu posso chamar ela, não quer tirar o seu filho da minha poltrona que eu paguei. Eu paguei pra sentar na janela, então eu vou sentar na janela. Não se preocupe, senhora. Nós podemos resolver isso de uma forma super delicada. Ô, sua rapariga, pera, você quer tirar o seu filho daí porque a mulher quer sentar? Não é, moça. É que é o seguinte, ele é uma criança. Se eu tirar ele daí, ele vai começar a chorar. Eu choro mesmo, eu choro mesmo. Senhora, você é burra ou você é idiota? Se você não tirar o seu filho do lugar, a gente vai ter que tomar as medidas cabíveis. Ah, mas eu vou pagar pra ver essa. Que seja, então. Tira a mão de mim! Tira a mão de mim! Me solta! Me solta! Tá vendo só, Miguel? Por sua culpa, a gente vai ter que trazer de econômica. Eu falei que eu ia chorar. Ai, mas essa Airlacre me paga.